pessoal. Então, vamos lá. Estamos indo aí pro oitavo episódio do Rumo Bronze ao Ouro, certo? Na última vez aí que a gente parou foi na quinta-feira, não é isso? Quinta-feira. Que foi no jogo do Palmeiras. Ontem Miguel abriu live, mas fez conteúdo do Mocofato Futebol Clube. Exato. Né? Jogou solo. E esse foi o time que a gente ficou, né? Lembrando, pra quem tá chegando agora aí, a ideia é do bronze ao ouro. A gente tava com um time todo bronze, ainda tem alguns jogadores bronze na equipe pra poder trocar por prata, ou seja, esses jogadores pratas vão substituir os bronzes ainda, certo? Então, a gente iniciou a saga aí com o time bronze. Esse é o nosso grande artilheiro aí, Butterworth, o nosso número 61. Com 53 partidas, 23 gols marcados e 11 assistências. E do time do Prata, nós temos aí o nosso atacante Johnson, que tem 48 partidas, 19 gols, 12 assistências e um cartão amarelo. E do time aí agora do Ouro Cão Moon, nós temos aí Jamie Vardy, que tem 8 partidas, 3 gols. Eu não gostei muito dele nas últimas partidas, vou ser bem sincero. Eu gostei. Eu não achei muito interessante. A escolha aí do chat, no TikTok, na Twitch, escolheram aí Grifo. Quem foi que escolheu mesmo? Foi Felipezinho, foi? Foi. Felipezinho, não foi? Felpzinho. Me lembro que Yasmin tinha escolhido lá... Não, foi Vardy. Não, foi... Savic como zagueiro, mas a gente não gostou muito, trocou por Nuxen, uma menina. Lembre-se que ouro comum por ouro comum a gente pode trocar, pode. Certo? Não deu certo a zagueira, pode trocar por outra zagueira do nosso clube. Não pode contratar, mas se já tiver no clube, pode, certo? Então perceba que a gente tem uns jogadores aí todo ouro comum, os três que a gente tem. Vai trocar agora os pratas por ouro comum e depois que completar o time ouro comum desde o técnico, certo? Temos aí um técnico ouro prata que é o Johnson. Aí, fechando o time ouro comum. Tá safe, a gente já vai entrar com ouro. Claro, a gente tá doido pra poder, ó, estrear a nossa contratação lá. Oh, meu Deus, cortou. Estamos loucos pra estrear. Lembrando que Dzeko e Grimaldo, eles só podem entrar depois que a gente completar o time todo ouro raro. Aí pode vir as cartas especiais. Aí vindo as cartas especiais, beleza. Aí a gente pode colocar aí Icon tudo. Beleza? Veja que a gente tem alguns jogadores bons aí, beleza? Antes de a gente começar a partida aqui, vamos voltar só rapidinho pra gente abrir a nossa prévia, pra não esquecer. Lá tem 24 mil coins, certo? Pacotes clássico. Galera, é o que vai estar chegando na live. Curte, compartilha, que tá sendo demais, beleza? Ó, salvai nós, senhor. Salvai nós. Amém. E ela tem um ritmo bom, tá? Não. Galera do TikTok, Mr. Pingoludo, aquele abraço, meu irmão. A galera do TikTok que foi chegando. Obrigado aí pra galera que já contribuiu pra nossa meta da live aí do dia. Muito obrigado mesmo, certo? Quem tá chegando agora aí, a gente faz live todos os dias, certo? Sem falta. Vai ter conteúdos aí do Comitê FC, né? Que é na conta do Chaves FC Gamer. Vai ter jogo live segunda, terça, quinta, sábado e domingo. Só não vai ter ele quarta e sexta. Certo? Depois vamos atualizar. Agora já dá pra definir as datas. Você vai colocar aqui. Pessoal que tá no TikTok, no Twitch, que não seguiu a gente lá no Instagram, tá Chaves FC Gamer no Instagram? Tá chave FC Gamer. No YouTube depois, entra lá. Depois vamos compartilhar aí o link. Não, já tá na bio. Tá na bio, tá na bio, certo? Segue a gente aí. Esse pacote aqui não vale a pena, né? Não vale a pena não por vale nada. Pena. Então, carta. Vamos voltar. Não, se vir pra gastar, mano. Porra! Acompanha a live aí, vê nós se estressando aqui também. Você é o azul. Pô, velho, tá desconfigurado de novo esse sapato. Ah, é. Tá, viu? E a passagem?
Rapaz. Um pouco de pau. Ah, pensei que ia sair da boca. A primeira da noite, viu, galera? Lembrando que é a primeira rapaz. Da noite. Rapaz. Barril, barril. Até eu fazer. Vai, tá mano. Tá vendo, galera? Pode ver. Duas coisas aqui. Tentar levar a bola. Vem, vem, vem buscar. Isso. Vai, pipoqueiro. Ah, pênalti. Ladrão. Valeu pelo presentinho de. Valeu. 26 e 5, ok. É você. Vai, vai, pra não perder. O pipoqueiro voltou! É. Na barreira. Ele voltou. O mais temido. O pipoqueiro voltou. É, irmão. Valeu, Dick. 65K698 pelo presentinho. Muito obrigado. Meu Deus do céu, Jesus amado, incrível que é só com o Rodrigo. É, porque eu tava jogando muito ontem, porra. Pois é. É, galera, a primeira. Olha o nome do time. Incrível que é só com o Rodrigo. Vamos prestar atenção aí. Ah, velho, tô muito pipoqueiro, mano. Não. Pipoqueiro do caramba. Tocou. Devolvi. Só eu que achei que essa bola ia pra fora. Eu entendi. Você queria fazer o giro. Eita, galera. Tá difícil, galera. Tá não parecendo o Neymar. Ó, rapaz, respeita aqui o Neymar nessa live, meu negão. Não, deixa eu ir, deixa eu ir. Tá difícil, a gente tá tendo jogador bom pra poder fazer esses cruzamentos. Agora eu vou cruzar. Vai. Olha o ladrão, você vamos tava fazer essa jogada aí. Beleza. Ó, vou ir. E eu selecionei o jogador lá, vai tocar pra cá. Entendi, é, vai. Tem que cruzar, mano. Cruza. Ah. Eu já tinha selecionado, por isso. Foi mal. Era pra ter trocado o jogador, velho. Boa, garoto. Pô, mano. Por que esse campo tá sumindo um pouco? Tá prestando atenção? Que às vezes ele some? Como assim? Percebi que ele some um pouco. Não entendi, né? Essa tua. Eita, tá difícil, viu, gente? Bora, toquezinho, toquezinho. Isso, bora, rapidinho. Isso. Tô fora da área. Aí é pra batida. Não deu não, não tava, tava fechado. Tava fechado. É, galera. É a primeira. É a primeira, do... Não, mas é que era pra eu ter... Ah, pessoal, aí é feio demais. É essas coisas aí, galera, que eu não suporto, velho. O cara toca duas vezes, velho. Toque rápido, não adianta segurar a bola demais, não. Cadê? Eu não tinha pra quem ninguém tocar ali, você viu? É isso. Show de futebol. Futebol hoje tá peba. Tá peba.
Mas tamo aí, galera. É a primeira partida do dia, certo? Daqui a pouco os dedos esquentam. Lembrando, pra quem tá chegando agora, sabe que a dificuldade que tem aí, o time ainda tá prata na transição do ouro comum. Não é fácil. Boa chuta daí, Kira. Boa! Oh meu Deus! Nossa! Isso aí era pra nós ganhar. Só você. Aí, ó. O pessoal tá segurando o baba aí agora, ó. Olha o Miguel. Rapaz, que toque de vagabunda. Vagabunda do prega. Prostituta. Aí, já era. Infelizmente. Mano, tem... Pô, foi gols perdidos de por besteira. Ó, Lúcio Pingolino falou lá que, se não me engano, é XBRZ. Mas tem que ter quantos de skills? 5, 4? Como é? Ele tá falando o quê? Pra fazer o quê? O drible de CR7. Ah, eu tô ligado, acho que ele tá querendo dizer. Eu vou correr, viu? Faz o teu gol, não toca pra ninguém. Aí, ó, véi! Vai, tá vendo, galera? O nosso mal tá aí, ó. Em fazer ou não o vem, gol. Vem, toca rápido. Tá vendo, pessoal? Se tivesse feito aqueles, não tinha perdido. Não tinha perdido, velho. A gente pegou 122 presentes. Tem que deixar aqui pra ficar... Eu tô ligado. Mas você pode deixar pra lá, pô. Não, é ruim, porque fica a tela aqui, eu fico aqui, ó. Entendeu? Pessoal, volta aqui, ó. Ó. Oxi, mil vezes melhor. Ó, depois olha pra um e olha. Não, tá... não tem nada. Tá ruim. Aqui eu consigo... É aquele que corta pra direita com o calcanhar esquerdo e chuta pro gol. É, pô, é quadrado X. É, galera, primeiro jogo aí da noite. Derrota. Agora, velho, tinha que ver uma forma de dos controles não desconfigurar, velho. Isso é chatão, velho. Sai, Miguel. Não presta. Bora, não. Porra! Vai, vai. Será que a gente se classifica, meu, pra tomar pau lá? Não, essa não dá mais pra participar, não. Galera do TikTok, obrigado pela presença. Galera da Twitch, galera que puder seguir a gente aí. Galera que tá na Chavex aí. Na Chavex. Quem puder seguir a gente lá no Chavex FC Game, que é o secundário, que é os cortes, né, da live. E essa tá na bio. Principal. Tá na bio aí. Dá uma olhada aí na bio. Não, mano, cancela aí. Eu que tenho que puxar a partida. Não, sou eu. Não, isso é no Squad Baron. Deixa eu puxar. Não. Para. É no Squad Baron. Eu vou ter que configurar tudo igual, mano. Hã? É isso que eu tô dizendo, ele tá desconfigurando. É, e tem que configurar de novo. Aí, pé triângulo. Não. Rosa não. Deixa outro. Rosa eu não gostei, não. Na verdade, eu não gostei desse uniforme do Palmeiras. Confunde com um pouco do gramado. Entende? É isso. A gente vai ter que mudar depois. Fica uma cor sobre cor. Bora botar um preto. Pronto. A gente tava com preto e branco. É, porque a gente mudou. Porque a gente é besta. Ó, velho, o cara do Botafogo, o time aí do cara. Tá vindo aí. Vindo com Evolution. A gente não botou ninguém do Evolution, né, mano? Mas pior que nem pode botar. Não pode botar porque já troca. Mas a gente poderia pegar um pratinho aí, um Evolution, né? Pô, tem que ver um ouro.
Ouro raro. Tá vendo o verde sobre o sobrepunho? Que... É, entendi o que você quer dizer, velho. Tô entendendo. É. Se bem que é mais forte, né? Mas eu tô querendo. Mas é. Tô querendo dizer. Tô entendendo o que você quer dizer. Oi! Foi boa, foi boa, foi boa. Ah, não, os caras, velho. Não, sem querer, toquei, velho. Sem querer. Na Twitch, obrigado aí pela presença de vocês, a galera no TikTok, muito obrigado aí. Hoje a gente começou a live um pouquinho tarde, galera, mas a gente tava resolvendo coisas. É, tava resolvendo coisas da live aí, mas a gente vai também terminar a live um pouco mais tarde, certo? Vamos ficar tranquilo, a gente vai puxar uma live mais... Valeu, valeu, tá vendo? Tem que começar a fazer essa jogada sim, aí. Sim, sim. Quanto mais... Boa, garoto. Boa, boa. E o cara tem noção, viu, de jogo. Golaço! Golaço o quê, rapaz? Sai daí, boca de... Sapaca. Boca de motor. Lá ele, viu? Não força os passes, não. Não força, não. Então dá opção em outro lugar. Lá no lado eu vi depois. Olha essa marca. Não! Meu Deus do céu! Eu pensei que você ia fazer a passagem ali. Eu tentei cancelar, mas. Eu já vi. Ah, hoje vai ser difícil. Até que na marcação nós não tá mal, né? Oh, tem que dar opção, né, mano? Yeah. Olha o sol. Eita porra! Ave Maria! Toquei. Ali o teteu. Não, não dá nada não. Desculpa a tosse aí, viu, gente? Tô morto. Bom, não era isso. Mano.
Ave Maria, faz não, gente. Se é eles, faziam. Nós não. 0-0, empate, zero a zero. Ó. Salve. Salve, Lipe. E aí, de boa? Como que tá? Alô, galera da Twitch, galera do TikTok. Muito obrigado pela presença. Pra galera que tá chegando agora, pra entender o modo aí, modo co-op no Ultimate Team. O nosso time Famintos Futebol Clube, do bronze ao ouro, certo? Oitavo episódio aí, pra quem já tá acompanhando a gente, que acompanha durante a semana toda, é live aí, todos os dias aí na chave do FC Gamer. Ah, é, sou eu que controlo, né? Tu vai controlando, né, por enquanto. Pois é, mano, aí deu algumas mudanças aí. Olha o Modric do homem. Opa aí, galera. Olha o time que a gente vai enfrentar. Olha aí. O Modric do... Olha o... Meu Deus do céu. E aí, fala aí quais são as chances de a gente ganhar essa partida. O cara joga, viu? O cara joga. TikTok. Oi, e aí, galera do TikTok. O que é que dá? Porque esse verso é velho, viu? Tô errado, mano. Ué, doido. Tô errado, essa tosse aqui. Aí, ó. Moleque. Pronto, isso aí. Ô, menino, na moral, é muito roubo. Como é que ganha? Não tem como ganhar, não, pessoal. Uma jogada dessa aí. E com os passes desse. Com os passes desse ainda. Tem, olha. Aí, mano, um com gripe, o outro com a doença do Calazar. Ó! Oh. Tá triste, tá triste. Aff. Doença do Calazar. Não, Miguel, eu fiquei pra confundir ele. Quando eu fizer isso, não toque não, que ele tá esperando que você dê o toque. Induza o cara pro erro. Induza. Ele induziu a gente pro erro. Nossa. É, pessoal. Hoje, como na última live, ok. É, pessoal, mais uma derrota nesse brega. Nesse brega. E a minha. É, porra, você é doido. Nossa, véio. Que jogo. A gente marca, velho. Marca certinho. Aí o jogador só inferior ali. Vai prevalecer quem a carta é melhor, pô. É inacreditável. Gente. Pô, tosse feia, velho. Ô, mano, vai me matar? É? Porra, mano. Fica mudo, velho. Ah, não. Alguém aí, galera, que tem um xarope ali pra Marita, não sei se o Thiago Pena bem invadir o campo e tirar uma foto com o Vini Júnior. É fácil, no... na teoria é fácil, né? É. Olha essa tosse, mano. Cadê aquele xarope? Acabou, foi? Acabou, mano. Aí, pra obedecer a margem. Bora, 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 bora. Que bola, gente! Que bola! Pessoal, eu não posso fazer gol hoje, mas eu... A galera aí do TikTok, galera do Twitter, grava aí... Não. Que esse é o nosso problema, fazer e tomar. Você já percebeu? É. Ah!
faço passo de puta hoje, mano. Calma, eu vou melhorar. Deixa eu. Vai melhorar. Tu acha que eu fiz isso aí? Você acha mesmo? Golaço. Você acha golaço. Que eu fiz isso aí? Ah, velho. Eu dei esse toque assim. Pelo amor de Deus, pô. Não dei não esse tipo de toque. Ó, gente. Vocês sabem que eu não ia fazer um toque desse. Toque aí, triângulo. Com certeza deve estar mudado. Tá não bom. Tem. Ô, oh, mano. Não tem. Tem que parar de chorar, velho. Oxi. Eu ia dar um toque desse aí, Miguel. É sério. Não ia, porra. Maluco, só se eu tivesse com demência. Será que eu falo mesmo? E não tem pedido. Fica triste. Sinceramente. Rapaz, é mentira demais, gente. Isso aí não existe não, galera. Isso aí é coisa de cinema, velho. Tira não o goleiro assim, mano. Tira não, velho. Vou largar essa porra. Deu rage! Rage kit! Rage kit! É pena. Vai lá, vai lá, vai lá. Não é pênalti não, besta. E é gol? Ô, gente, aí já tá tomando P aqui. Sinceramente... Eu não tava aquele jeitinho, galera. É isso. Olha a Yasmin aí, ó. Chegou. Fala, Yasmin, de boa. O cara aqui deu rage kit. Deu rage. Rage lindo. É, galera. Pelo visto aí, o time parou aí. Vai perder. Quando ele ganhar a primeira aí, vai ser no final da live. E eu não duvido não, não duvido. Tá aí, agradeço. Vai ver nós ganhando. Vai? Não ganhamos nenhum até agora. Isso vai mudar, sabe quando? Próximo ano. Porque é nessa live que não vai ser. E o cara joga, né? Nosso jogador é muito demais, mano. Aí faltou uma. Ó, gente, eu vou ficar 5 minutos sem reclamar aqui. Não falo mais nada. Tá bom. Não consegui nem 5 segundos. Ah, que nada. Mas tá fudido hoje, mano. Mas tá fudido. Aquilo fazer gol, mano. Hmm.
ficar quieto aqui, viu, galera? Não vão ver, não. A live vai ser por minha conta. Por sua conta, viu? Beleza, meu. O homem vai ficar quieto. Vou ver o que vai dar. Porra. Cobre. Ai, segurei, galera. Ai. Vai, a marcação. Gol. Mais um jogador preso na trave. Vai sim. Olha. Passa desse doente. O time tá estranho hoje. Não vou mentir. Ah! Ô, merda! Ah, não. 0% de aproveitamento hoje. Como o Gui disse aí. Ah, velho, na moral, nós tá na merda hoje. Tá muito ruim, mano. Olha. Aí, velho. Os cara demora aí, os cara demora de tocar pra caralho, velho. Ridículo isso aí, mano. Fudido. Caramba, hein. Tá foda. Ah, cê é doido, velho. Ó, não... gente, sério mesmo. Quando tá assim, não... Olha. Aí. Não, mano. Aí não. Aí não. Não é possível. Olha o toque dos caras que os caras estão dando. Olha! Não, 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 não. Não tô acreditando nisso aqui, não, mano. Bora, bora, bora tentar empatar esse babo. Bora tentar empatar esse babo. Caralho. Não falei nada aí. Não fez nada. Não fez nada. Não foi em time do jogador, não. Foda-se, você não fez, você não fez. Toma. Agora é você. Ah, não. Sinceramente. Ai, gente, tá foda. Toma. Na hora do toque, eu mato o jogador, mas não toca, mano. Lembrando que hoje eu sou vermelho e meu pai aqui é o azul. Boa marcação, tô indo na marcação certa, mano. Merda! Não, mesmo gordinho. É, velho, tá foda. Dá pra empatar até, viu? Ó, ó, passa por ali. Tá com o cara passando ali? Não tô passando.
ladrão. Ai. Tá complicado, né? A gente tá mais complicado. Vamos, meu goleiro! É, véi, o jogo tem que ser. Péssimo. É, vai ter, tenta tocar, não vai. Não vai pra nada. Pensa que é errar. Joga de um jeito que eu nunca vi igual não, o time fechando. Na partida. Vai. Viva 3. Ó, é o seguinte. Vou lavar as mãos, que tá dando alguma coisa. Vai trocar a Bard por um outro ouro raro. E é isso. Ou um negócio. Ué. Eu esqueci de levar. Vou tirar aqui. Oi, pessoal. Meu nome... Meu nome é Bob.
Bob Marley, não Nelson. Tá fácil hoje não, viu, pessoal. Hoje realmente vai ficar aí? Fica aí agora? Não, Tommy. Não, Tommy. Uma tosse de cachorro, deve, esse microfone deve estar todo infectado. Você colocou aqui. Lá vamos nós. Trocou? Não? Troca lá. Ó, esse homem não faz gol não, ó. Fez dois. Não, deixa, vai. Não tem nem outro em mim. Tem sim. Tem outro lá, o outro pivetão, lembra? Deixa eu ver, pessoal. E se a gente desce aí? Olha lá, ó. Castelano. É melhor, será? É melhor. Tudo igual, praticamente. Só que Vard tem duas playstyle. Castelano tem três. Controle de bola. De jogo. Faz passe com estilo e ainda tem da artilharia. Velocidade. Vardy tem um filho. Vardy consegue manter a bola nos pés ou dar o carrinho. Valeu, zagueiro. Cavadinha. É, pessoal, o Vardy vai sair do clube. Vamos. Bora ver se dá uma renovada. Não. É, pô, Vardy, tipo, na vida real, ele é massa. Ele é, vai. Mas não tá fazendo muita coisa pelo nosso time, não. Você olhou aqui, não foi? Bora. Vou jogar certo. Jogada aí, veja um replay. Não acompanha, pô. Eita. Tá barril. Bora. Não acompanha, pô. Diferente, cara. Não vou nem mentir.
pra ir. Ei, não tem cabimento um negócio desse não. Usar um. Cala em cima. Um zagueiro fazer o negócio aí. É, mas aí tu marcou errado, né, nego? O que é que é impedido? Eu não entendo essa jogada não. Foi quem que foi impedido aí? Não sei, real. Que regra nova é essa aí? Até então. Ah, mano, os caras estão muito ruins hoje, mano. Vem. Em cima. Falou que tosse feio do cabelo. É, velho. Não, essa tosse dele aí é foda, mano. Não tem como nem segurar, velho. Ah, não, para. Ô, mano. Ô, gente, hoje a gente não teve nenhum aproveitamento. E abalou legal aí. Ah, bicho, zero. Não acredito nisso não, velho. Não rendemos nada. Não rendemos nada. Será que vai ser a primeira live sem ganhar nenhuma partida? Ah, os caras não correm não, mano. Controle de bola do cara. Minha nossa. Tá um negócio. Desculpando aí pela jogatina de hoje.
aconteceu foi acontecer. É porque tava no 46 minutos. Não, para com isso. Ou eu olhava depois, vai olhar agora. Tava em 46 minutos. O cara tá jogando parecendo uma quenga, velho. E sai da live. Ó. Oh. Olha o rei que você tá tendo, viu? Tá jogando mal. Tudo tá tendo nessa live aqui hoje, viu? Bora, bora, meu irmão. É, eu tô jogando desse jeito aí. Bora. Pelo menos eu tô acertando os passos. Pelo menos os passos eu acerto. Bota aí. Faz um time aí pra ver. Sozinho, pra ver se eu não pulo um bota pra lá. Ah, todo mundo viu jogando ontem. É, então pronto. Agora na bússola aqui hoje não tô me provado, não. Então. Quem colocou o teammate sozinho aqui foi você. Ai, ai, ai. Olha aí, tá cagado, pô. Total. Ah, não. Não acerta um cruzamento, pô. Sem gasto nenhum. Vai, corre. Corre. Olha, tá morto. Aí na hora que o cara fica em pé pra fazer marcação, o cara vai olhar chat, pô. Tava com um minuto, tava com um minuto de acréscimo, pô. Aí eu pensei que já ia terminar a partida, entendeu? Aí um minuto de acréscimo aconteceu tudo. Oh. Rendimento de puta hoje, mano. Ficou zagueiro, velho. É isso. Me dê cartão vermelho? Eu quero cartão vermelho. Ai, ai. Quando a gente ganhar a primeira aqui, a gente pode dar glória. Subunete. O cara marca super bem. Não vou mentir. O cara marca super bem. Que? O cara vai cabecear, mano. Um zagueiro na. Tá difícil.
isso aí. Não, hoje tá horrível, velho. Tô dizendo a você, nunca joguei. Adiantar logo o lado. Pera aí. Ah, troca de lado ali. Vai aqui. Vai. Rage kit mesmo. Tá barril, tá barril. Até que fim, até que fim, até que fim. Fala aqui na live, bem perto. Tá dando algo, né? Não, não, tá não. Tá não? Tá não. Mas em um momento eu pensava que tava com audio lag. Acompanha com o Fico. A gente não tá usando nossa tática, né? Ainda não. Falou. Fico. Me cobre. Falou. Volta, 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 volta. Barril. Eu não toquei, ó. Ah, ah, aí, né? Tá podre hoje, você, mano. Tô tentando jogar na paciência aqui, gente. É sério mesmo, na paciência de jogo aqui, velho. Mas não tá dando, mano. Não tá dando. É um erro que tá acontecendo aqui. Pode ver que eu tô ficando quieto aqui, velho. Pra ver se eu me concentro. Sinceramente, velho. Eu tô selecionando essa desgraça aqui, já tem 20 anos, não seleciona, mano. Não deixa selecionar. O cara já tá puto. O cara já tá. Eu sabia que o cara ia tocar ali, mas não deixa selecionar o jogador. Vai. Encostou. Encostou, já sabe. E ainda puxa pro lado errado, você viu? Quando eu adiantei a bola? É. Fica. Eu tô cobrando pra baixo. Ó, marca certo, gente. Tem que marcar certo. É, não adianta, não adianta. Aí, aí agora. Marca certo, mas não adianta. Aí. É, aí eu já nem sei mais. Fez tudo certo, mas a bola sobra pros caras. Ah, não tem falta, não tem nada.
Olha o campo goleiro quando vem essa bola assim. Ah, velho, que raiva, mano. Contra-ataque? É o goleiro do juiz viado. E essa tosse, af... Desculpa aí, gente, mas... Se tivesse como segurar, eu segurava. Vamos! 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 Valeu, Dick! 6, 5K, 698. Muito obrigado pela pelota! Pelotinha! Bora, presta atenção! Bora, bora, bora! Essa porra daqui. Ah. Rapaz, gente, isso é um roubo, é um crime isso aí, esse jogo ladrão, mano. Que jogo ladrão, mano. Que jogo ladrão. Gente, é golou. É, galera, não tem bora correr, não, gente. É, o time é ruim mesmo, a gente precisa de. Eu tô selecionando um jogador lá, mas não deixa. Vem. Sem condições, mano. Quem tá correndo a bola, a gente não tá tendo visão de jogo, não, mano. Não ganhamos nenhuma. Nenhuma. E aqui a gente tava com o placar à frente e tomamos virada.
certo. Bora. Ah, velho, na moral, time ruim da desgraça, véio. Vai tomar no cu, vai se fuder. Time até horrível. Ó, oh, não toca não, mano, não toca não. Vem. E uma não, vez que ele chega, ah não, uma vez que ele chega, ele faz o gol. Ai não, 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 não. Sai da bola, mano. Alva aí. Alva. Ah, para, para. O goleiro sai da bola, pô. Ah, mano, que ela toca, mano. Que raiva! Essa live tá pro entretenimento, na vida real o jogo mais que isso, né? Tá bom demais, desgrama. Tão precisando de ajuda aí, rapaziadinha. Na moral, ajuda é pouco, mas a gente tá precisando de ambulância, de qualquer coisa, mano. Tu é doido, mano. Sem condições. Hoje rendeu bem mais no Twitch, ó. Bora. Vambora. Esquece a bola aí. Por que tá indo na marcação? Tá, tá. Não toma. Não toma. Não, mas é melhor marcar em zona mesmo, mano. Vem, vem. Mano, por que esse negocinho tá sumindo assim, tá vendo? Não sei. Sim. Ó, tô selecionando o cara lá, tá? Não tá indo, não tá. Baixo. Baixo. Live do desespero, gente. Porque lá no cara, velho, o cara vai e me faz um negócio desse, velho. Baixo. Boa. Vai. Tá rindo esse pessoal, amiga, depois de... Eu posso entrar e virar pra trabalhar, gente. É, irmão, tá foda. Mas aí, ó. Problema, galera, quem consegue segurar pra cá? Pode contar aí, 3 minutos antes de tomar gol. Bora jogado, gente. Pelo menos vai ser a live que não vai dizer assim, ah, não ganhou uma. Pelo menos vai ser igual aquele lá que a gente só ganhou uma.
Ai, que merda. Ah, não dá merda não, bora. Ô, oh, véi, é isso. É isso, é isso. E o gol dos caras é feião, véi. Olha aqui, ó, assim aí, ó. Ele tão parecendo aprender a jogar de novo, mano. Tão parecendo que recém-nascido pegando o controle. Vai. Pega aqui, ó, na chibata, vai, miséria. Vai, que você não sabe nem tocar um controle, miséria. Oi, Yasmin, que tá aí, desculpa aí pelos palavreados, mas esse cara é um fanfarrão, pô. Quem? Riquelme. Ah, isso é. Riquelme não... É um fafarrão. Galera do TikTok. Galerinha do TikTok. É, agora a felicidade é nossa. Ai, ai. Que é isso? Não, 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 não. Então, é assim que se joga. Cartão vermelho. Pode vir com cartão vermelho que eu assumo. Amarela, minha puta, é? Se for minha puta, me diga, eu queria vermelho, mano. Tá me cobrindo, é? Ladrão. De ser demitido? Ladrão, ladrão. Mete a cabeça. Vai, vai. Bate! Tu vai dar um gol hoje, pô? Ah, só ele que joga, gente. Ele é. Deus. Wendell Lira. Ai, queria ir. Quer pedir de novo? Ele é Wendell Lira. Eu não ligo pra isso, não. O Yasmin falou. Valeu, Yasmin. Vai desculpando. Mas pra também não ficar uma live. Só de xingamentos. Xingamentos é porque realmente você sabe quem joga FIFA. Vou segurar a onda. Oh, oh, oh. Ô, gente. Olha o meu bolinho. Meu bolinho. Eu tô voltando. Mas ele não deixa. Golaço. Sua boca, mais seu merda. Limpa aí, Gui. Limpa aí que esse gol merece ir pro shorts do YouTube. Esse aí vai. Merece, golaço. Ou merece? Golaço. Merece ou não merece? Agora a gente ganhou com lindeza. Ganhando com lindeza. Ganhando com lindeza. Agora, pelo amor de Deus, não deixa empatar, não, velho. Se ele empatar aí, na moral, velho, eu vendo o videogame. Não faz alguma coisa, não. Eu vendo o videogame. Não. Eu encerro o canal Chaves FC Games. Ai, desgraça. Canal Chaves FC Games. Eu encerro. Seria isso. Não. Não é possível, não. Se eu sair... Hã? Não, só tá de boa. Eu encerro. Irmão, isso aí. Isso é uma proposta muito... Você. Pode clipar aí, ó. Vai. Vai ser a pior merda que você falou hoje. Os caras. Gente, guerra dos aflitos aqui agora. É, galera, chegando ao chave dessa gente tá pronto. O canal é... Foi incluído. Desgraça. Pode clipar, se perder. Então, você falou se empatar, burro. Vem, dali. Vixe, gente, o canal se quer pro CG, vai pro Beleléu. Ai. Eu não vou deixar isso não acontecer, gente. Vai deixar assim. O juiz vai fazer isso.
Faz isso não. Aí, rapaz, ó. Vai, gente. Ganhamos alguma? Não. Não. Gente, inacreditável, velho. A gente não consegue segurar. E vai ver o Vitória ou não? Não, velho, você é doido, velho. Eu nunca perdi tanto assim na minha vida. Seguidas assim. Pessoal, tá feio o negócio, viu? Já tô... Pode ficar, tira essa bosta. Bota o Stanley. Hã? Vai vir merda aqui. Gui clipou aquele gol, Gui? O golaço, a gente postar depois. Ele defendeu, velho. Jura? Hã? Jura? Não, isso não pode. Tá morto. Marcação em zona, marcação em zona. Vai merda! Me cala a boca, cala a boca, cala a boca. Olha a boca. É. Abu! Abu! Tá. Se ele fizesse aí, aí eu fechava o canal. Eu também. Eu fechava o canal e a live, tudo, tudo. Viajou. Aonde? Ele. Então ele cagou aonde? Não. E assim? Vai, ladrão. Pressão, pressão. Pressão. Consegue entrar no meio de uns 50, velho. Vai lá, vai lá. Tô aqui. Não adianta, não adianta. Então, place 10 não, place. Ah, ele tá dizendo que não tem pé não, ele tem pé S5. Tá vindo. É. Ela não tem pé não. Acho que ela joga FIFA mesmo. Não, eu não faço não. É, gente, tá complicado essa partida aqui. Qual foi? Cara, tu é doido, mano. A geometria. Cara, vê isso aí, mano.
Ele deve ver as coisas invertidas, velho. Bora, bora. Ah, bicho, na moral, tá me deixando muito irritado. Tá muito puto. Cadê? Os caras tão doentes, mano. Tô dizendo que não tá normal, pô. Vou beber ali alguma coisa pra ver, velho. Pera aí, gente. A torcida da galera.